Luminárias. Isso aí. E aí, pessoal, nós terminamos a reforma desse Volare V8 aqui. Aí vou mostrar pra vocês como ficou o antes e agora o depois. Olha aí, colocamos aqui o painel, né, logo na entrada. Aí aqui tem todos os comandos da iluminação da casa. Ficou bem legal. Aí nós colocamos iluminação debaixo da bancada. Olha aí, bacana que ficou. Aí colocamos várias gavetas. Colocamos essa gaveta conforme eles pediram. Aqui vai usar para colocar air fry. Fizemos nicho aqui. Aqui colocamos essa luminária. Armáriozinho novo dos dois lados. Tá aí, ó. Blackout. Com mosquiteiro. Colocamos essa iluminação aqui na porta. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Essa iluminação. Colocamos também esse blackout rolon aqui na cabine. Fica legal até pra usar um projetor pra ver um filmezinho. Fizemos a separação da cabine com essa cortina. Ficou muito legal. Ficou mais aconchegante a casinha. Ficou bem legal. Vamos lá. Aqui, ó, nós fizemos uma adega para eles, para colocar os vinhos e tal. Aí vou mostrar para vocês aqui que legal como ficou com LED. Aqui, ó, tem a logo da família na porta. Ficou bem bonito mesmo. Aqui para você tirar e colocar a taça. Aí tem o guia. Ficou muito legal, ó. Ficou muito legal. Cabem 6 garrafas. Elas ficam bem presas
não tem como andar, nem cair, nem nada. Ficou muito legal essa adegazinha. E é isso aqui, já tínhamos colocado uma geladeira convertida para 24 volts, que esse carro tá todo em 24. Aí temos uma portinha de manutenção aqui para acessar as mangueiras ali atrás do fogão. Então, assim, ficou muito bom esse carro. Ficou muito bom. Nosso próximo projeto agora é finalizar uma van Sprinter que a gente está do meio para frente, já bem adiantado. Colocamos também essa claraboia aqui, ó. Ficou muito legal essa claraboia. Então, assim, o carrinho agora ficou bem bonito mesmo. Ficou tudo novinho. Ficou muito legal. Acompanha a gente aí, Família Souza Maciel. Instagram, TikTok, o YouTube. Acompanha a gente aí. Vai acompanhando aí que tem mais projeto. Tem um Volare 4x4 na frente aí. Para projeto até final do ano, para ir para Argentina. Acompanha a gente aí. Valeu, obrigado.